Eu creio no teu amor. 24 horas. Você aí estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Muito bem, amados, queridos do Senhor, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família, a sua casa. Deus abençoe a sua saúde e a saúde de toda a sua família. Que o Senhor realize o que deseja do seu coração. Pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, povo de Deus, família, pão da vida, ovelhinha amadas, amadas do Senhor Jesus. Um bom dia bem especial. E nesse momento nós já entregamos a cada um na mão daquele que tudo pode, na mão daquele que nos conhece, na mão daquele que sabe que nós amanhecemos e necessitamos. Esse sim é a solução de todas as coisas. Diga bom dia e agradeça por mais um dia de vida. Amém? Aleluia. Queridos amados do Senhor, nós vamos falar hoje sobre confiar em Deus para receber milagres, maravilhas, vitórias retumbantes. Aleluia. No Senhor Jesus Cristo. Eu sempre gosto de dizer, amor, que assim como eu e você, por exemplo, você, estamos dependendo de ti. Você, minha esposa, e eu digo assim, você diz assim, você diz que vai fazer algo por mim. E se eu ficar perguntando, amor, você vai fazer mesmo? Você vai fazer mesmo? Você se chateia. Você fala, eu já prometi, eu não prometi, eu sei o que vou fazer. Assim é uma mãe com filho, um pai com filho. Assim é o nosso, né, Senhor. Então, quando Deus promete, nós temos que crer na palavra dele, que diz que Deus não pode negar a ele mesmo, que Deus é fiel, que Deus é cumpridor de promessas e que ele vai cumprir as promessas dele. Aleluia. Né? A nossa confiança em Deus vai gerar milagres. Né? No ministério de Jesus Cristo, ele passou em Nazaré. E Nazaré foi a terra onde ele viveu. Né? Ele nasceu em Belém, mas ele viveu em Nazaré. E ali em Nazaré, a palavra diz assim, que ele operou poucos milagres em Nazaré. Por que que ele operou poucos milagres em Nazaré? Porque poucos creram nele. Foi lá que ele disse, profeta não tem honra na sua casa. Né? Jesus sentiu isso. Então nós queremos hoje trazer palavras da Bíblia Sagrada para trazer a sua vida alegria, para você confiar em Deus, porque essa é a medida mais acertada da sua vida. É crer no Deus que tem todo o poder, toda a honra e toda a glória. E a primeira coisa que você deve ter é fé e crer que Deus vai fazer aquilo que você está pedindo a ele. Olha o que foi que o Espírito Santo falou através de Paulo em 2 Coríntios capítulo 3, versículos de 4 a 6. Tal é a confiança que temos diante de Deus por meio de Cristo. Não que possamos reivindicar qualquer coisa com base em nossos próprios méritos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Ele nos capacitou para sermos ministro de uma nova aliança, não da letra, mas do Espírito. Pois a letra mata, mas o Espírito vivifica. Aleluia! A palavra está mandando você confiar em Deus. Aleluia. E receber do Espírito Santo vida. E essa vida é para a sua fé, para que sua fé seja viva, para que você seja avivado, para que você creia que Deus vai fazer isso. Né? Aleluia. A palavra de Deus vai nos dizer que Jesus Cristo andou na terra curando, ressuscitando, não é verdade? Acalmando o vento, a tempestade. Você imagina que essas coisas, aos olhos daquele povo, era algo tremendo assim, né? Eles falavam assim, grande profeta se manifestou entre nós quando ele ressuscitou o filho da viúva de Naim. Imagine a alegria desse povo quando viu Jesus arrancar Lázaro do túmulo após 4 dias de morto. Aqueles feitos que Jesus fez, ele fez na frente de muitas pessoas que não criam nele, mas o povo não conhecia ele. Agora nós conhecemos. Nós temos a Bíblia que nos conta a história de Jesus, que nos fala das maravilhas de Jesus. Então agora sim, os exemplos da Bíblia, os testemunhos que nós ouvimos dos irmãos, isso é mais do que suficiente para nós acreditarmos
que o nosso Deus é Deus que realiza. Aleluia. É Deus que faz milagre, que nós temos que confiar nele. Verdade. Salmo 18, versículo 2. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. O meu Deus é o meu rochedo em quem me refugio. Ele é o meu escudo e o poder que me salva, a minha torre alta. Aleluia. Deus é tudo isso em nossas vidas. Para quem crê, Ele é refúgio, Ele é rochedo, Ele é torre alta, Ele é tudo que você, o seu libertador, Ele é tudo isso aqui. Para desfrutarmos daquilo que Deus tem para nós, aleluia, nós precisamos receber como Ele é. Né? Nos momentos de crise, nos momentos difíceis, Ele é o nosso refúgio. Veja aqui, Salmo 91:2. Pode dizer ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Em quem confio. Aleluia. Olha o profeta Naum, no versículo 1, no capítulo 1, versículo 7. O Senhor é bom, um refúgio em tempos de angústia. Ele protege os que nele confiam. Ele protege os que nele confiam. Aleluia. A palavra de Deus, ela é muito explícita com relação ao compromisso de Deus com aqueles que creem nele. Olha o Salmo 84:12. Ó Senhor dos Exércitos, como é feliz aquele que em ti confia. Você está vendo sempre a palavra falando em confiança. A minha confiança em Deus, ela é fé. Eu confio porque sei que o nosso Deus é bênção do céu. E isso gera confiança no meu coração. Aleluia. Por isso que eu confio nessa maravilha que é o nosso Deus, né? Eu queria abrir aqui um parêntese para mostrar um momento, pastor. Nós estamos mostrando os momentos que nós vivemos em Israel, momentos de muita emoção. Queria mostrar para vocês a nossa entrada em Jerusalém nessa última caravana. Sinta a emoção, imagine você lá. Ao lado esquerdo, agora no seu lado, a cidade velha de Jerusalém. Bem-vindos a Jerusalém. Aleluia. Glória a Deus. Jerusalém, a cidade santa, a cidade de Deus. Segundo o Apocalipse, aí desse monte onde está essa cúpula de ouro, Jesus vai estabelecer o seu governo milenar. Glória! Virá para reinar e mostrar como se reina sem corrupção e com justiça. Glória a Deus! Nós vamos orar. Vamos entrar em Jerusalém orando, dizendo: Pai, no nome de Jesus. Glória a Deus! Nós queremos agradecer, Deus. Pai, porque aqui nós sentimos a tua presença como nenhum outro. Aleluia! Deus, nós agradecemos porque o Senhor nos trouxe até aqui.
para viver essa atmosfera do teu amor, Deus. Para viver, Deus, o teu amor, sentir a tua misericórdia. Sentir o teu amor que mandou Jesus para a cruz, meu Pai. Para declarar o seu amor por cada um de nós. E nós agradecemos, Deus, pelo sacrifício do Calvário. Pelo amor que o Senhor tem por cada um de nós. Pai, obrigado. Obrigado, Deus, por ter nos trazido até esta terra. Obrigado, Jesus. Obrigado, Pai, porque aqui nós podemos verdadeiramente sentir a tua presença de uma forma extraordinária, Senhor, imensurável. Oh Deus, obrigado, e que durante esses dias que vamos passar aqui, que o Senhor possa, Deus, nos fazer sentir em cada canto, em cada lugar, Senhor, a tua presença tão forte como agora. Aleluia. Oh Deus, obrigado. Obrigado, e nós pedimos as tuas bênçãos para todos que estão nessa caravana. Tuas bênçãos para o Jessé, a Aninha, e através deles é que estamos aqui. Abençoa, Deus, os teus filhos e filhas que choram emocionados. Só nós sabemos o quanto é importante estarmos aqui. Aleluia! E sabemos, Deus, que a nossa vinda até aqui agrada o teu coração. Porque tu sabes, Deus, que nós viemos por causa do Senhor. Aleluia! Viemos até aqui por causa do teu amor. Aleluia! Deixamos nossas casas, nossas famílias. Aleluia! Em tuas mãos, e viemos até aqui para te adorar neste lugar. Obrigado, Deus. Verdade, Senhor. Obrigado, Senhor. Aleluia! No nosso coração, com o teu amor e com a tua presença, que o teu Santo Espírito se mova dentro de nós e com gemidos inexprimíveis leve a nossa oração até os céus. Aleluia! Louvado seja o santo, eterno e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus. Em Jerusalém, cidade santa. Que saudade. A pastora está dizendo aqui, que saudade, amor. Que saudade. É verdade, que saudade. O Deus que realiza sonhos é o Deus que diz: buscai o reino de Deus e a sua justiça. Aleluia. E as demais coisas vos serão acrescentadas. Aleluia. Amém, igreja. Nós vamos orar. E nesta oração, nós vamos pedir a Deus que realize o sonho do coração de tantos irmãos e irmãs de fazer essa viagem. Eu sempre digo assim, será a viagem. É verdade. A viagem que você vai fazer na vida. Não existe uma viagem com um poder maior do que esse. Não tem. De volta diferente. Você pode ir em qualquer lugar do mundo. Você pode ir onde você quiser. Mas essa é a viagem. Né, amor? É verdade. É a viagem que marca a nossa vida. Fomos duas vezes e todas as duas vezes foi forte. É. Você não é mais a mesma pessoa. Vamos orar, amados. Aleluia. Santo Pai, tu és o Deus que realiza sonhos. É, Pai. Tu és o Deus que torna o impossível possível. Deus, a tua palavra diz que tu és o dono da prata e do ouro. Tu és o Deus dos montes e dos vales, tu és o Deus de toda a terra. E nós estamos aqui, Pai, pedindo que a tua mão poderosa esteja estendida sobre a vida dos teus filhos e filhas para abençoar a todos, Pai, com as ricas bênçãos dos céus. Porque, Pai querido, Deus amado, tu sabes a vida de cada um de nós, o Senhor conhece. O Senhor sabe, Pai, que não existe idade para realizar os sonhos. Não existe, porque o Senhor é que faz. É, Pai, Senhor. Tudo está nas tuas mãos. E o nosso pedido aqui, Pai, é para que o Senhor realize o desejo do coração dos teus filhos e filhas de uma maneira tremenda e poderosa, que o Senhor possa realmente encher-os da tua santa presença. Sim, Senhor. Realiza, Pai, os sonhos e os desejos do coração. Porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é teu santo nome.
E nós queremos glorificar o teu nome, Paizinho. Sim. Querido, Deus amado, e agradecer, Pai, por todas as bênçãos derramadas sobre teus filhos e filhas. Porque grande, eterno, poderoso é teu santo nome. Nós louvamos o teu nome, meu Deus, e agradecemos. Porque tem sido poderosa a tua mão sobre nossas vidas. Cura todas as feridas, sara, Senhor, todas as enfermidades. E enche teus filhos de bênçãos, abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que têm votos e propósitos com a casa do Pai, e todos que desejam ajudar esta obra, que amam ela, pois sabe que ela é do teu coração. Abençoa, Deus, poderosamente a todos, em nome do Senhor Jesus. No poder do sangue do teu Cordeiro. Amém. Aleluia. Amém, queridos. Amém. Abraços, beijos nas nossas ovelhinhas. Deus abençoe vocês todas, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Com a permissão de Deus, a gente se encontra daqui a pouco no culto do lar. Tá bom? É bênção do céu. Fique na presença de Deus, que na presença dele tem fartura de alegria. Coração nosso coraçãozinho. Cheio de amor de Deus. Cheio de amor por Jesus e por vocês. Amém. Muito obrigado. E abençoado. Inscreva-se aqui no canal. Não deixe de se inscrever. Inscreva-se para ajudar o canal e levar essa mensagem para pessoas. Compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. E grande será a sua recompensa, seu galardão em Cristo Jesus. Em nome de Jesus. Fiquem na paz, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Bom dia, pastor. Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, povo de Deus. Continue conosco. Amém. Fica na paz.